Você não presta atenção, cara. Tem algum motivo para você agir como um cavalo? Controle esse jeito inconveniente, senhor. Precisa de alguma coisa? Não. Eu posso ajudá-lo? Você sabe que pode. Perdão? Ai! Nossa! Eu não gosto de perder meu tempo. Pare com isso! Não me faça chamar os guardas! Se abrir a boca, você morre. O que você quer? Ele está no porto. No pier, certamente. Me contaram o que aconteceu na multidão. Charles ficou todo nervoso. Disse que estava deixando o país. Achei que estava exagerando. Mas parece que não. Obrigado. Controle-se! Você enlouqueceu?
fui eu. Jogada, rapaz.
ele! Descanso. Que conduta deplorável. Seus bastardos, Vanderlei, todos vocês. Ele não vai passar. Estas malditas. Louvado seja o Senhor. Sou sua filha fiel. Apontar. Pode ir aí!